está acontecendo por até uma semana. Por isso, a orientação... Vai entrando pra dentro. Ah. A gente velho sabe como é que é, né? Você também, também. Que coisa linda. Ai, que coisa linda. Mas já. Como é que vai, querido? E aí, vó, tudo bem? Você também, né? Esse é outro menino. Esse é o Joaquim. Ah, meu senhor. Coisa querida. Ele veio conhecer a Tata. Como é que tá? Você é boa? Estamos bem, graças a Deus. Graças a Deus, tá bom. Quem é novo vai bem, né, minha filha? Acho que é velho, nem tem mais nada. É o segredo que eu tenho? É. Ah, meu filho, se fosse contar, vou contar a minha vida com o... Se eu tivesse um caderno de estrutura, passar tudo, o que eu fosse contar com vocês, vocês dizem que eu não sou desse mundo, eu sou do outro mundo. Nem um plásticozinho para botar no forno da cama da criança não existia, porque ninguém fazia, não existia. Não. Eu vim para cá, querida, a casa da avó é velha, é tudo, mas a casa...